O que aconteceu no mundo contemporâneo? Eu vejo por causa da moda, né? Que era um bloco, depois foi subdividindo, acompanhando esse mercado, mas um mercado completamente de consumo, de massa, etc. e tal. O que aconteceu foi a pulverização. Então, aumentou, inclusive, tudo que você pode pensar, não sei. E a ideia hoje é uma oportunidade entre tudo isso daí, que se aperfeiçoa o serviço ou a coisa que chega até você. Agora tem o cara do Instagram, o cara do FaceTime, que eu preciso fazer um altar em casa, porque eu adoro o FaceTime por causa disso, né? Você entende? São micro ideias dentro de um contexto gigante. Aí o outro, que é esse pentelho que eu detesto, desculpe, que é esse último que fizeram, o Facebook, eu acho um chato de galocha, mas ele fez. Ficou milionário o chato. Não, mas são trilionários todos. Eu gostaria de ficar chato e milionária. Não, mas ele é antipático, entende? É assim. Que idade? Eu não gosto dela, né? Quem gosta de envelhecer? Ninguém. Mas não me preocupa como estética, não me preocupa como nada. Eu quero viver o dia. Esse é meu novo, como se diz, aplicativo, né? Eu quero viver as 24 horas bem. Bebendo, fumando, comendo, lendo, me dando um tempo, parando, sabe? Esse negócio de não parar nunca. Então me dou prazer de ir almoçar na tua casa. Eu aceito, sabe? Eu vou tomar aperitivo e jantar na tua. Então, sabe, eu me dou esses prazeres. Esse é meu... Meu aplicativo novíssimo, que eu pensei que nunca teria, é que eu resolvi estudar geopolítica, para entender onde que eu tô, sobretudo por causa dos meus netos, porque eles vivem em outro país. Para poder conversar com eles? Não só, mas para poder aconselhar. Olha, não sei o quê. A gente discute um universo maior com uma última geração. Para mim isso foi de repente, eu não sei porquê. Eu fui atrás de uns amigos meus, que eu estava passando um tempão lá em Nova York no fim do ano, que eu quis passar, isso é um outro aplicativo, passar Natal e Ano Novo sozinha. Que é o auge do egoísmo. Não, eu acho fantástico. Eu adorei. Uau! Eu tinha um advogado... Os teus filhos também adoraram que você não esteja presente. Claro!